Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Gui Silva, sejam muito bem-vindos a esse canal. E no vídeo de hoje, estamos aqui fazendo a nossa primeira gameplay no nosso servidor aí, o fim dos tempos, tá? Nós vamos começar aí, o servidor acabou de começar, estamos no início aqui do apocalipse. Aqui ó, já tô achando algumas coisas. E vamos sobreviver como ADM, ó, bastante comida. Vamos sobreviver aí como ADM, tá? Vamos fazer o servidor bombar aí, convidar a rapaziada em peso pra vir participar com a gente, tá? Vou pegar tudo aqui pra deixar pra quem precisar também, tá? Então aí, pessoal, ó, servidor o fim dos tempos, se quiser jogar com a gente, sinta-se à vontade. Eu vou deixar os links aí na descrição do Discord e do servidor também, pra quem quiser entrar e jogar aí, tá legal? E galera, eu queria mostrar algumas coisas pra vocês de ADM, que eu achei legal demais aqui. Eu não... Aqui, eu, na verdade, eu tô mostrando pra vocês e não vou usar isso aqui quando eu estiver jogando com outros players. O servidor agora tá vazio porque eu acabei de spawnar, acabei de iniciar com ele aqui. Até matei um zumbi aqui fora. E algumas coisas legais que a gente pode fazer com uma ADM. Por exemplo, ó, eu tô aqui. Eu tô em Riverside. Aqui, ó. Estamos bem aqui em Riverside, acabamos de spawnar. E uma coisa legal que a gente pode fazer, ó. Até uma antiga base que tinha aqui, ó. A gente pode teleportar. Olha que legal. Pronto. Já estou aqui, ó. Oxi, tem zumbi aqui, viu? Aí, ó. A gente pode teleportar. Caraca, que lugar ruim que eu fui teleportar. Deixa eu sair daqui. Meu Deus. Vamos voltar pra onde eu tava. Oxi. Uma coisa também, pessoal. Ó, Riverside que eu tava, né? Era aqui, ó. Mais ou menos. Um teleporte aqui. Beleza? Aí, ó. Voltamos mais ou menos pra onde a gente tava. Então, umas coisas legais que a gente pode fazer é teleportar. A gente pode construir também, a gente tem livre acesso para poder construir. E se eu quiser construir uma base aqui sem precisar de materiais e ferramentas, é facinho. Eu não vou fazer isso, tá? O que eu quero fazer é construir uma casa, que eu vou construir aqui, para quem achar essa casa vai ficar com ela. A casa, né, vou colocar um carrinho na garagem, aqui ó, spawnei aqui. Essa casa, eu preciso achar uma casa, pessoal, que já tá mais ou menos fácil para construir, com as cercas maiores... Ou uma casa mais afastada. Deixa eu pensar aqui. Pra onde a gente pode ir. Legal da gente ir perto do bait shop, né? Acho que tá mais nessa parte aqui, ó. Vamos teleportar pra cá. Deixa eu ver aqui onde a gente nasceu. Ah, tá. Nós nascemos aqui, ó. Mais pra frente. Vamos fazer o seguinte. Tem umas casas lá em cima. Nós vamos construir uma base. Aqui tem uma área boa. Teleporte. Aí, ó. Aqui. Massa. Pessoal, eu tô invisível, tá? Aqui, ó. Nos comandos de ADM. No momento agora eu tô... invisível, tá? Aqui, ó. Quer ver? Edit os itens. Aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu colocar o modo construtor. Ativar aqui. E nós vamos fazer uma base. E quem achar a base, ela vai ser dele, tá? Quem encontrar a base aí, já tem um bom início. Aqui, ó. Aqui é um lugar legal, hein? Pra se ter uma base. Tem muros aqui atrás. A gente pode só terminar. Deixa eu ver quais dessas construções aqui é mais viável. Tá achando que essa aqui vai estar legal, hein? Ou a do meio? Vamos pôr a do meio? Vamos lá. Vamos ativar o modo construtor, ó. Como é que é legal, pessoal? Aqui, ó. Tools. Não, carpintaria. Parede. Aqui, ó. A gente já vem aqui e vamos fechar aqui, ó. Quem encontrar a base vai estar feliz, hein? Aí, eu tô invisível, tá, pessoal? Tá de boa. Vamos fechar a base aqui. Não vai ser minha. Essa base aí, quem encontrar ela, primeiro vai ser o dono. Quem encontrar primeiro aí vai ser o dono da base, hein? Vamos lá, vamos construir aqui. Ó, como que eles estão percebendo o barulho que eu tô fazendo. Mas é o seguinte. Aqui, ó. Outra coisa legal também, pessoal. Aqui, ó. Remove... Deixa eu achar aqui, ó. Remove os zumbis. Pronto. Para a encheção de saco. ADM pode tudo, hein? Portas... Não, vamos pôr porta aqui, não. Vamos continuar com as paredes. Pessoal, lembrando que eu tô usando esses comandos aqui só pra mostrar pra vocês, tá? Como que é o sistema aí de ADM. E também, né... Pra construir a base aqui, pro primeiro player que chegar... Opa, aqui não, aqui. O primeiro player que chegar aí, ó, vai ganhar essa bazona aqui já de início, hein? Vamos lá. Bom, aí ó, conseguimos fechar os dois lados, tá? Essa casa bonita aqui, legal? Mas é o seguinte, vamos fechar agora aqui a frente, colocar um portãozinho de garagem e já era, parceiro. Vamos lá.
Parede, eu não sei se eu fecho aqui com metalurgia. Se fechar com cerca de metal vai ficar legal, hein? Essa parte da frente, vamos fechar com grade de metal. A tela aqui, ó. Ou não? Não sei, hein? Vamos fechar com grade de metal a frente pra ficar bonito. Não, pior que o portão, não vai ficar legal. Metalurgia, portas. Tem porta, ó, de metal. Ah, tem. É, vamos fazer o seguinte. Vamos fechar com as paredes aqui, ó. Essas grades aqui, virar. Ficou, foi baixo, hein? Não sei se eu ponho isso. Não, vamos fechar com carpintaria, paredes, troncos mesmo. Vamos lá. Beleza. Agora vamos fazer o seguinte, portãozinho de garagem, né? Tá faltando aqui, ó. Carpintaria, portas e o portão duplo, né? Aqui, ó. Vamos virar. Ah, ficou grande aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos destruir isso aqui, ó. Vamos destruir... Aí, ó. Beleza, agora vai dar. Carpintaria, portas e portão duplo de madeira aqui, ó. Pronto. Aí, ó. Prontinho. A base tá pronta. Vamos fazer o seguinte aqui também, ó. E nós vamos fazer aqui o seguinte. Legal demais isso aqui, hein? Vamos colocar um veículo aqui, ó. O que nós vamos fazer é colocar um veículo aqui pra quem... Quem for pegar a base já vai achar ela com... Aqui, ó. Um fuscão. Vamos colocar um fuscão aqui? Pera aí. Aqui, ó. Vamos spawnar um Fusca. Beetle 63 bug. Vamos colocar aqui, ó. Spawnar. Olha que lindão, hein? Seguinte, ele tá meio que com o vidro quebrado aqui. Ele não tá muito legal, não. Vamos fazer o seguinte. Vamos. Aqui, ó. Pegar a key, que é a chave. Aqui, ó. Já estamos com a chave. Vamos reparar como é que o visual dele muda. Aí, ó. Reparamos. Olha que legal. Já tem uma bagageira em cima. Ficou top. Aqui ele tá full, tá? Vamos ver se tem gasolina. Aí, ó. Estamos dentro. Deixa eu ver se tem gasolina. Tem. Tanque cheio, hein? Aqui, ó. Quem pegar a base vai ganhar um tanque cheio de gasolina. Vai ganhar a base com o fuscão e o tanque lotado. Vamos fazer o seguinte, tirar a chave. Vamos pôr a chave aqui, ó. Cadê a chave? Aqui, ó. Vamos colocar a chave aqui, tá? Ó, a chave tá no porta-luva, viu, galera? Outra coisa. Vamos colocar um outro carro aqui, tá? Dois carros. Quem pegar a base vai ganhar dois carros. Vamos lá. Spawnar um veículo. Vamos colocar aqui, ó, Mustang. Lindão. Spawnar. Ó, que lindo esse Mustang. Ó, vamos pegar a chave. Vamos reparar. Ó, que top que ficou, hein? Deixa eu ver se tá com gasolina. Deixar aqui, ó. Aí, ó. Vai ganhar um Mustangão e um Fuscão. Vamos tirar aqui, tanque cheio os dois. Deixa eu colocar a chave também no porta-luva. Aqui, ó, a chave aqui. Beleza. E é isso aí. Vamos olhar aqui dentro pra ver como é que tá a base. Do lado de dentro, né? Aí, ó. Ficou cercadinha e ficou bonita, hein? Tá trancada. Deixa eu tentar abrir aqui. Vamos subir. Ó, a basinha tá bonita. Tá legal também, limpinha. Olha os itens aí, ó. Tudo aí. Não vou mexer em nada, tá? Lanterna. Banheirinho tá bonito. Tem TV? Tem TV aqui, ó. Tem comida, tá? Então tem tudo aí pra quem conseguir essa base aqui que fica em Riverside. Provavelmente eu vá construir outra em outra cidade. Uma em Rosewood. Uma em Muldrog. E é isso, eu acho que as bases que eu vou construir são... Vou construir mais três e vou deixar pros players aí que quiser participar com a gente no nosso servidor, tá? O fim dos tempos, eu vou deixar os links aí. Vou deixar o Discord também, pessoal, para quem quiser aí entrar no Discord para poder brincar com a gente aí, conversar com a gente a respeito do servidor, tá legal? Deixa eu ver aqui, dá para fazer uma plataforma aqui em cima como se fosse um posto de vigilância, né? Vamos ver aqui, ó. A gente precisa da carpintaria e a gente precisa de escada para fazer isso. Vamos virar aqui, ó. Vamos colocar ela do lado de cá. Aqui, ó, a escadinha aqui. Bem aqui, ó. E a gente cria um posto de vigilância, né? Com piso. Vamos fazer o seguinte, ó. Carpintaria. Piso. Vou colocar aqui, ó. Piso. Beleza, ó. Ó, aqui. Aí, galera, ó, cercadinho, tá? Aqui tem
Se caso chegar inimigo, vocês vão conseguir ver. Faltou aqui um pedaço, tá? Vamos colocar aqui, ó. Carpintaria. Deixa eu achar. Cercas. Cerca de madeira. Beleza. Vou colocar aqui. Vamos cercar de lado também para evitar tombo, né? Queda. Aqui, ó. Legal. Bom, aí, ó. Fechadinha. Parte da frente, de cima, né? Vamos colocar outra aqui também pra gente evitar queda. E outra aqui, ó. Que aí evita de cair lá fora, tá? Aí, ó. Que legal. Chegou o inimigo, ó. Daqui você já pega a recepção. Ó, um zumbizão ali, ó. Daqui, se você tiver armado, você consegue abater lá embaixo. Quem tiver, quem, né? Se for inimigo, é claro. Aí, galera, ó. Basezinha ficou... De imediato, assim, de início, né? Tá bonita, ó. Tá no início do apocalipse, tá? Aí, ó, tem um Mustangão. Pra quem quiser, carrão filé. Tanque cheio, com chave. Tem um Fuscão também. Tanque cheio, com chave. Aí, ó, que base bonita. Tem um lugarzinho pra sentar aqui se quiser, ó. Tem zumbi lá fora. Ó. Tirei esses zumbis daqui. Vou até fazer o seguinte, ó. Vamos limpar aqui essa horda. Remover todos os zumbis. Não remover esse não, ó. Não removeu essa, vamos derrubar. Sai. Sai da minha base. Toma, ó. Morreu. Tem um reloginho, deixa eu pegar o reloginho dela. E a cidade que eu pretendo ficar aqui, Riverside. Vou ficar por aqui mesmo. E vou construir minha base, mas sem hack, tá? Sem os privilégios do ADM. Beleza? Pessoal, aí, ó, que base filé. Ó, vamos subir lá em cima. Aí, ó, que bacana, hein? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. Os links vai estar aqui na descrição pra quem quiser jogar no servidor da gente aí, tá? O fim dos tempos. Tamo junto, valeu!